Olá, pessoas! Eu sou Gisele Souza e hoje eu trago aquele docinho que todo mundo acha que é italiano, mas na verdade ele é 100% brasileiro, inclusive mora nos nossos corações, que é o que? A palha italiana. Sim, eu já ensinei várias receitas por aqui, mas dessa vez eu trouxe um com o dobro de chocolate. É uma palha italiana casadinho que fica uma delícia e eu tenho certeza que se você for fazer pra vender, pra dar de presente ou pra comer você mesmo, vai ser o maior sucesso. Então, bora! Eu sei que você já viu um monte de receita de palha italiana por aí, mas eu te garanto que essa receita de hoje é a melhor receita de palha italiana que você vai ver na sua vida e eu tenho certeza que é a prova de erros também, porque eu vou te dar todo o passo a passo para você não errar essa maravilha. E sabe aquela palha italiana gourmet? Exatamente, só que você vai fazer em casa. Então vamos lá, a gente vai começar colocando aí numa panela o leite condensado, a manteiga, o chocolate branco bem picadinho e aí a gente vai cozinhar em fogo bem baixinho, misturando sempre, não para de mexer, gente, para não queimar. E chocolate branco queima muito fácil, então vai com calma no fogo bem baixinho. Vai cozinhando por mais ou menos 8 minutos, até que fica aquele ponto que desgruda ali do fundo da panela, tipo um brigadeiro de modelar, sabe? Aquele brigadeirinho de festa mesmo. Aí a gente desliga o fogo e vai adicionar aí a nossa bolacha maisena, ou qual você quiser, tá? Picadinha com ele ainda quente, isso é muito importante, senão depois você não consegue misturar. Então aí mistura tudo muito bem e a gente vai fazer o seguinte, em uma assadeira pequena, forrada aí com um saquinho plástico, a gente vai colocar tudo isso aí que a gente cozinhou na panela, aí agora a gente vai deixar ele bem lisinho, passando aí uma colher meio untadinha com manteiga, só pra deixar tudo bem retinho e aí você leva pra esfriar. Enquanto tá lá esfriando, a gente vai fazer aqui o nosso outro sabor, que vai ser um meio amargo, vai ficar uma delícia. Então a gente vai fazer o seguinte, em uma panela eu vou colocar o leite condensado, a manteiga, o chocolate meio amargo, aqui eu tô usando 70%, tá? Pra dar aquele contraste de sabor. E a gente vai cozinhar em fogo bem baixinho, misturando sempre. E vai cozinhar ali por mais ou menos uns 8 minutos, sempre misturando pra não queimar. E você vai perceber que o chocolate, né, 70%, ele inclusive fica mais grosso, tá? Ele engrossa mais rápido, tá? Não se assusta se der menos tempo que o outro, é totalmente normal. Com ele ainda quente, lembra que senão depois não dá pra misturar, a gente vai colocar as bolachinhas aí picadas e misturar tudo muito bem. Aí a gente vai pegar aquele lá que a gente deixou gelando, colocar esse por cima, também dar aquela alisada com a colher untada, e aí a gente vai fazer aqui um truquinho que é botar outro saquinho plástico em cima e dar uma pressionada porque a gente quer juntar as duas partes. Aí a gente vai levar para gelar por mais ou menos umas 2 horas, até ficar completamente frio. E aí depois a gente vai cortar aí do tamanho que você quiser, com uma faca molhada e sempre limpando a faca entre um corte e outro para ficar bem bonitinho. E aí você pode passar ou no açúcar de confeiteiro ou no leite em pó. Como eu tinha leite em pó, então vai esse leite em pó que vai ficar ainda mais gostoso. Então besunta bem aí e tá pronto, é só aproveitar essa maravilha! Minha palha italiana ficou pronta e aqui vão algumas diquinhas importantes. Como eu falei, você pode trocar a bolachinha pelo sabor que você quiser, não tem problema, usa o que você tiver por aí. E eu sei que você está preocupado em colocar ela quente, você vai perder a crocância, como eu cortei ela bem grandinha, ela não perde a crocância, pode confiar que vai dar tudo certo. Se você for fazer aí para vender, tira um pouquinho o excesso do leite em pó com um pincelzinho para ficar mais bonito, embrulha bem embrulhadinho num plástico filme ou numa embalagem que você for vender por aí e aí você deixa aí na geladeira por até uns 5 dias. Por que não mais tempo que isso? Ele começa a açucarar. Para isso não acontecer, você tem que colocar aí glucose de milho, porque aí ele dura mais tempo, até uns 15 dias na sua geladeira. Eu vou deixar certinho a quantidade que você deve colocar aqui na descrição do vídeo. Mas se você for fazer para consumo próprio, não se preocupa com isso. E fica a minha dica que essa é a receita perfeita para você surpreender todo mundo nas festas de final de ano, tá? Porque vai fazer sucesso essa maravilha, viu? Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, se não for inscrito, ativa o sininho para receber as notificações, não perder nenhum vídeo, deixa aquele seu like com muito amor, porque sempre ajuda o canal a crescer, e dá aquela espiadinha no seu presente aqui do lado, que eu tenho certeza que você vai gostar de algum, e é hora de experimentar essa maravilha. Tem nem o que falar, não tem como ficar ruim, né? Faz aí e me conta o que achou. Tchau!